Vamos passar a palavra aí para o Mário. Seja bem-vindo, Mário. Boa tarde a todos e todas presentes. Inicialmente quero dizer que é uma alegria estar aqui com vocês e eu tenho tido diversas oportunidades de estar em Caxias, considero que tenho amigos de Caxias, então é sempre bom vir aqui e encontrar vocês. E fiquei muito animado com essa palestra, essa apresentação do professor Ungermar. Hoje eu fiz para ele uma revelação que ele certo não sabia, mas quem tinha a obrigação de saber era mesmo eu, e não ele, né? Mas eu fui estagiário do professor Ungermar. Então, quando eu entrei para estudar museologia, eu tinha uma intenção de me dirigir para a arqueologia. Eu tinha visto na ocasião, ainda jovem, né? Adolescente ainda, e eu vi um programa de um vídeo de restauração de urnas funerárias, e aquilo me animou muito e tal. Eu fui buscar informações, não havia um curso dedicado a isso, e aí eu percebi que no curso de museologia, que na ocasião funcionava no Museu Histórico Nacional, existiam algumas disciplinas de arqueologia, eu falei, eu vou fazer museologia. Mas meu foco, na ocasião, ainda era me dirigir para a arqueologia. Aí, na ocasião, apareceu a oportunidade de estágio lá no Capão do Bispo, ali em Aluma, na fazenda do Capão do Bispo, e eu então fui lá. E aí fiquei lá um tempo fazendo estágio com o professor Ungermar. Mas, na verdade, acaba que a vida, né, teve o seu movimento próprio e eu não me envolvi com a arqueologia. Acabei me fixando mesmo no campo da museologia, com motivos variados, e enfim, é isso. E aí, depois acabei fazendo um curso de ciências biológicas, porque queria trabalhar com museus de ciências, e também não foi isso que aconteceu. Então, acabei, no momento atual, dedicado aos museus sociais, à museologia social, à prática dos museus comunitários. Mas hoje, pensei o seguinte, então logo a Leu falou comigo, a professora Leu Cruz e também a professora Marúcia, para que eu estivesse aqui hoje, eu desde o início imaginei que talvez a minha melhor contribuição fosse apresentar para vocês um texto que eu escrevi. Um texto recente, ele ainda não foi publicado, né? Ainda que eu já tenha disponibilizado ele para os amigos do Museu Vivo de São Bento. E sei que muitos deles leram esse texto. Mas eu hoje vou gostar de ler esse texto. Evidentemente eu gosto de falar sem ler, mas hoje eu vou gostar de ler esse texto. Né? E ele está aqui projetado, nós vamos poder acompanhar. Né? Mas eu quero ler esse texto porque eu penso que também ele registra um pouco da minha vida de pensamentos e emoções e intuições envolvidas com o Museu Vivo de São Bento. Então, e tem uma relação direta com os jovens agentes do patrimônio, que estão aqui presentes. Vai, manda aí. Seus movimentos no tempo e no espaço.
Mas não é esse o caminho que será trilhado. A empreitada que se delineia é menos ambiciosa, mas não menos desafiante, como logo adiante será possível constatar. A palavra patrimônio é patrimônio. Não é necessário muito esforço para alcançar este entendimento. Assim também, não é preciso nenhuma capacidade especial para compreender que a palavra patrimônio é um substantivo abstrato que se aplica aos bens materiais e imateriais, móveis e imóveis. Os substantivos concretos são aqueles que se referem a algo que se pode tocar, a algo que se pode conferir numa imagem comum, ainda que com determinadas variações: cadeira, cama, mesa, parafuso, alicate, formiga, livro, lápis, garfo, faca. Os substantivos abstratos são aqueles que se referem a algo imaginário, cognitivo, afetivo, algo que não se pode tocar e sobre o qual não se pode fazer uma única imagem representativa. Alegria, tristeza, agonia, vergonha, beleza, felicidade, vida, morte, amor, amizade, comunidade. Síntese provisória. A palavra patrimônio é um substantivo abstrato, portanto, designa algo que não se pega, que não se toca e sobre o qual não se pode fazer uma imagem representativa única. Mesmo quando se fala em patrimônio material, em patrimônio tangível, o que está em pauta não é a materialidade ou a tangibilidade, mas sim o sentido, o significado, o valor atribuído. Do ponto de vista filológico, a palavra patrimônio deriva-se do vocábulo patrimonium, oriundo do latim, com o sentido de herança paterna, ou de bens familiares, transmitidos de pais e mães para filhos e filhas. Transmissão. Eis um conceito-chave vinculado à noção de patrimônio. Tradicionalmente, pensa-se o patrimônio como alguma coisa que se transmite diacronicamente de um tempo para outro tempo, de uma geração para outra geração. Nesse sentido, o patrimônio é apenas transmissível. No entanto, não se pode pensar a transmissão sem a noção de recepção. Sem recepção, não se constitui. Sem recepção, o patrimônio não se constitui como tal. Recepção. Eis outro conceito-chave vinculado à noção de patrimônio. Não basta transmitir, voluntária ou involuntariamente. É preciso que alguém receba, voluntária ou involuntariamente. Todo e qualquer patrimônio só se constitui quando se estabelecem vínculos entre o transmitir e o receber, sabendo que receber implica o compromisso de uma nova transmissão. Tradicionalmente, a transmissão e a recepção do patrimônio são pensadas e tratadas em perspectiva diatônica, como herança que se transmite do passado para o presente ou do presente para o futuro. Mesmo quando se critica a dominância patriarcal na noção do patrimônio e se argumenta a favor da hipótese de uma herança materna que atribui um novo sentido à palavra matrimônio, mesmo aí prevalece a perspectiva diacrônica. Essa perspectiva, como indicado por Maldiz Arrúcio, não esgota as possibilidades de trabalho com o patrimônio. É possível considerá-lo também em perspectiva sincrônica, há uma herança que se transmite e se recebe na contemporaneidade. Talvez pudéssemos, de modo poético, denominá-la de fratrimônio. Já não se trata de uma herança materna ou paterna, mas de alguma coisa partilhada entre os contemporâneos, entre os amigos e os irmãos, entre os jovens agentes do patrimônio, entre os membros de uma mesma comunidade. Perspectiva sincrônica é fundamental para o desenvolvimento de novas práticas e novas abordagens conceituais no campo do patrimônio. É essa perspectiva sincrônica que identifico no conceito coletivo construído em 2013 pelos participantes do programa Jovens Agentes do Patrimônio, desenvolvido pelo Museu Vivo de São Bento,
pelo Centro de Referência Patrimonial e Histórico do município de Duque de Caxias, cuja professora coordenadora está aqui. Eis o conceito criado pelos jovens agentes do patrimônio. Dizem os jovens: patrimônio é o caminho das formigas, os botões que a Jaqueline achou enterrados. É a tristeza e é a morte. É a comunidade. Todas as coisas ao nosso redor são patrimônio. O que é importante e o que parece não ser importante. A conversa com a amiga, o dia a dia, as pessoas, a vergonha. É um patrimônio saber que a gente é uma comunidade. O texto que aqui se oferece propõe a examinar um conceito coletivamente construído. E para isso, será dividido em 6 partes, ou fragmentos, em correspondência com as ideias-chave do referido conceito. Patrimônio é o caminho das famílias. O Museu Vivo de São Bento foi lançado em abril de 2008 como um museu de percurso e também foi reconhecido como um museu de território e um eco-museu do município de Duque de Caxias. O seu projeto resultou de um acúmulo de reflexões e experiências desenvolvidas por um coletivo de professores com atuação na rede estadual e municipal de ensino. Assim, é bom que o senhor venha, mesmo que vocês me corrigem, né? Podem me corrigir ao vivo e a cores. Pouco menos de 7 meses após o seu lançamento, o Museu Vivo de São Bento foi institucionalizado no âmbito da Secretaria Municipal de Educação de Duque de Caxias, por intermédio da Lei nº 2224, de 3 de novembro de 2008. Na ocasião, ele foi reconhecido como um complexo museológico, cujo percurso contava com 10 referências tombadas pela mesma lei como lugares de memória e edificações patrimoniais. Primeiro, portal inicial do percurso do Museu Vivo de São Bento, prédio colonial, existente nas dependências da Feuduque, adaptado para a casa do administrador do núcleo colonial São Bento. Segundo, Igreja Nossa Senhora do Rosário de Casarão Beneditino, sede da antiga Fazenda São Bento, tombados como patrimônio nacional pelo IPHAN. Terceiro, antiga túnia da Fazenda São Bento e do núcleo colonial, edificação destinada para a instalação do espaço cultural de agregação popular. Evidente que todos já conhecem esses 10 itens. Prédio da Fazenda Quarto, prédio da Fazenda São Bento, adaptado como túnia, posto médico do núcleo colonial e abrigo para menores, recentemente destinado a abrigar o espaço museal de história e da educação da cidade de Duque de Caxias. Eu vi que já me corrigiram, ex-túnia. Eu tenho um bom ouvido. Né? Alguém falou, mas já. Ah, ok. Tá bom, tá correto, eu vou acertar depois, tá bom? Quinto, prédio da Fazenda de São Bento, adaptado como Escola Agrícola Mísia Vilela, escola do núcleo colonial, destinado como sede do Centro de Referência Patrimonial Histórico do município de Duque de Caxias e do Centro de Pesquisa Memória Histórica da Educação da cidade de Duque de Caxias e Baixada Fluminense, e como arquivo público colonial. O sexto, a Casa do Colono. O sétimo, o Sambaqui de São Bento, sítio arqueológico que guarda os vestígios das ocupações pré-cabralinas das cercanias da Guanabara, destinado à instalação do Museu dos Povos das Conchas. Oitavo, o casarão do Centro Pan-Americano, da Febre Aftosa. O nono, a elevação conhecida como Morro da Escadaria ou da Marinha. E o décimo, Novo São Bento, ocupação organizada pelo movimento social no início dos anos 90. Bom, a vida e a dinâmica do percurso, no entanto, não residiam e não residem na concretude do decálogo que compunha os seus principais pontos de referência, e sim na atuação e no protagonismo dos professores e dos estudantes, nas narrativas orais que alinhavavam tempos, espaços, pessoas, memórias e histórias. O processo de institucionalização estabeleceu para o museu as seguintes finalidades. 1. Fortalecer o movimento de defesa do patrimônio material e imaterial do território do Rio de São Bento. 2. Afirmar o território caxiense como um lugar de memória e de história. 3. Assegurar a importância dos sujeitos históricos
que aqui viveram e vivem como atores sociais, construtores do seu tempo. E quatro, investigar as heranças herdadas, pensando a cidade na longa duração, permitindo assim a projeção do que queremos para a mesma. E cinco, assegurar aqui, assegurar a construção de sentimentos de pertencimento e de coletividade. Desde sua criação até a atualidade, o museu vem desenvolvendo ações de mapeamento, identificação, pesquisa e proteção do patrimônio cultural do Duque de Caxias. E, por esse caminho, vem produzindo impactos notáveis para o melhor conhecimento da história local e para a preservação do patrimônio cultural. É nesse contexto que, aos trancos e barrancos, com muita coragem para enfrentar os desmandos e as violências do poder instituído, com muita energia e apoio solidário para superar as tentativas de apagar e silenciar os projetos de educação libertária, com imaginação criadora para resistir e continuar produzindo novas possibilidades de futuro, desenvolvem-se os planos, programas e projetos do Museu Vivo de São Bento, entre os quais destaca-se o programa Jovens Agentes do Patrimônio. Esse programa, criado em 2009, compreende que a patrimonialização é um campo de disputa pela ocupação do passado, do presente e do futuro. Logo, tem papel estratégico na formação educacional e cultural das novas gerações. Além disso, para o programa, a patrimonialização tem caráter processual, não sendo suficiente, portanto, no que tange a preservação, o estabelecimento de uma lista oficial definidora do que é ou não é patrimônio. É preciso ir além, é preciso construir consensos coletivos e, a partir deles, desenvolver ações coletivas e participativas de defesa, proteção e preservação da herança cultural. O conceito coletivo que me proponho examinar foi construído pelos jovens agentes do patrimônio e inicia-se, como foi visto, com a afirmação: patrimônio é o caminho das famílias. Há nessa afirmação uma dimensão poética que não deve ser desconsiderada. Tudo indica que os jovens andam lagarteando nas definições de Manuel de Barros, que diz: é no ínfimo que eu vejo a exuberância. Como poeta, eles se interessam por formigas, pelos caminhos das formigas, e consideram que esse caminho é patrimônio. Essa perspectiva propicia intuições e inspirações. O caminho das formigas é natural e cultural, ao mesmo tempo. Ainda que produzido pela natureza das formigas, ao ser designado como caminho, o caminho das formigas atravessa o universo da cultura e da linguagem. Além disso, o caminho das formigas interfere na paisagem e produz uma espécie de micro-paisagem, o que exige um olhar atento. A paisagem, percebida do ponto de vista macro ou micro, é natureza e cultura em diálogo. Patrimônio é o caminho das formigas. Não é difícil perceber a conexão entre as palavras caminho e percurso. O Museu Vivo do São Bento se organiza em torno de um caminho que articula patrimônio material e imaterial, cultura e natureza, trabalho e lazer, festa e cotidiano, casa e rua, identidade e diferença, história e memória, antiguidade e contemporaneidade. É possível também ler nessa afirmação a indicação de que é necessário ser perseverante, insistente, militante, guerreiro para construir caminhos. De qualquer modo, o caminho das formigas se impõe. É preciso olhar com atenção para aquilo que frequentemente é desprezado, desconsiderado e tratado como algo sem serventia. Aliás, trabalhar com museus e patrimônios é, em boa medida, lidar com utensílios. E neles há um mundo a ser descoberto. Ao chamar a atenção para o caminho das formigas, os jovens denunciam a contaminação do desejo e do discurso do progresso industrial que coloca em risco o ambiente, a vida. E subsidiam a crítica contra os discursos e práticas dos museus imperiais. Tudo indica que os jovens agentes do patrimônio concordam com o poeta que diz: aliás, o de formiga é também muito mais importante do que uma usina nuclear. Para não ficar tão chato agora, todos os jovens me ajudam a ler a seguinte definição. Está lá. Oi? O patrimônio é? Uma
também é os botões que a Jaqueline achou enterrados. A Jaqueline está aqui? Tá. Ah, Jaqueline. Ela que é Jaqueline, foi a cachorro. Vem cá, Jaqueline. Revolvê-lo como se revolve o sol.
os achados da Jaqueline e a sua prática de desenterrar nos remetem também ao poema de Carlos Drummond de Andrade, denominado Coleção de Carros, incluído em seu livro Esquecer para Lembrar. Vamos ler todos juntos, os jovens juntos aí. Eis o poema. Já não coleciono seus, o mundo me inquisila. Tem países demais, geografias demais, desisto. Nunca chegaria a ter um alvo igual ao do Dr. Tesourinho, orgulho da cidade. E a gente coleciona os mesmos pedacinhos de papel. Agora coleciono carros de louça, quebrada há muito tempo. Carros novos não servem, brancos também não. Tem que ser coloridos e vestidos, desenterrados. Faço questão da obra. Guardo fundo em rosinhas espiaçadas. Restos de cores não conhecidas. Tampouco, só as roxas não delineadas. O carmesim absoluto, o verde não sabendo. Mas eu refaço a flor por sua cor. Se é minha, e é só minha, tal flor, se a flor é minha, do carro de chefe. O carro vem da terra, confundo a mesma praça, segredo que mostra a cozinheira ali depois, para que um dia eu te inventasse. Lá para lá, agora com mãos impacientes, um homem desprezado por todos da família. Bichos pequenos, mortos, devolvido laço de sertão. Vidros agressivos, velhos dedos, preços do descobrimento. A coleção e seu sinal de sangue. A coleção e seu risco de teto. A coleção que nenhum homem imita. Esposa de José, porque não podia nem joga fora esse museu de sonho. Depois de desistir da ideia de uma coleção de selos, o poeta, o eu lírico, decide colecionar carros de louça, quebrada há muito tempo. O poeta é exigente com sua coleção. Nela não cabem carros novos, nem carros brancos. Os carros da coleção precisam ser coloridos e vetustos, desenterrados. O poeta faz questão da horta. Ele idealiza uma coleção lavrada com mãos impacientes. Ele parece reconhecer o valor desse ouro desprezado por todos da família e dessa coleção que traz um sinal de sangue, um risco de tétano, mas também traz um gesto humano singular e guarda muitas possibilidades de sonho. Assim como os carros, fragmentos de patrimônio desenterrados pelo poeta, compõem um museu de sonho, assim também os botões desenterrados por Jaqueline são transformados em delicada herança. Esses botões, aparentemente tão insignificantes, abrem um mundo novo de sentidos e agenciamentos. Concentrar o pensamento nos botões propicia a conexão com a crônica de Mário de Andrade, intitulada Sociologia do Botão, e também com o Museu do Botão, idealizado e movimentado por Hélio Leite, artista contemporâneo, performático e fora dos cânones convencionais. Você viu os seus botões comparados? Patrimônio é a tristeza e é a morte, é a comunidade. O núcleo deste ensaio é o conceito de patrimônio construído coletivamente no âmbito do programa Jovens Agentes do Patrimônio. Essa lembrança é importante, especialmente neste momento em que a noção de patrimônio é associada à tristeza, a morte, a comunidade. Foi muito difícil escrever isso, pensar isso, dizer como é que pode esses jovens pensarem patrimônio como tristeza, como morte, como comunidade. Foi muito difícil. Foram dias de pensamento, de leitura, de reflexão. Esse texto não foi feito assim de uma hora para outra. Me deram muito trabalho. Foi muito trabalho que eu tive para conseguir, né, chegar a alguma coisa que fizesse algum sentido. Né? Aí eu falei mais uma parte, depois você me ajuda de novo. A noção de patrimônio desses jovens decorre da experiência, da lida cotidiana com a vida, a experiência da tristeza ao longo dos tempos, a tristeza que abala, que exalta, que contamina e que também propicia a criação. Constitui inequivocamente
unicamente um patrimônio, compreendido como alguma coisa que afeta e transforma, alguma coisa passível de ser transmitida e recebida. Assim também a experiência com a morte, a convivência com o anjo da morte, que frequenta com assiduidade os bairros populares. As ruas, as casas, as escolas, as fábricas, os templos, os campos e as cidades constituem um poderoso patrimônio que afeta, que pode ensinar e que pode ser transmitido e recebido. A convivência assídua com o anjo da morte não revela, no entanto, o seu segredo. O anjo, como diz Jorge Agamben, é a linguagem. É apenas o anunciador da morte. O anjo não tem culpa nisso. E só quem compreende a inocência da linguagem entende também o verdadeiro sentido desse anúncio e pode, eventualmente, aprender a morrer. No Sambaqui de São Bento, a morte também está presente. E o anjo, depois de ter anunciado há mais de 4 mil anos a morte de um homem e de uma criança, retorna para dizer que nesse território a morte não é um fenômeno novo. E a prova está ali, nas ossadas encontradas e nas urnas funerárias. Por mais antigos que sejam os ossos encontrados no Sambaqui, eles existem na concretude do aqui e agora e dialogam com as tristezas e as mortes contemporâneas e continuam provocando reflexões, emoções, sensações e intuições. As cidades de Pompeia e Herculano, na atual Itália, destruídas no ano 79 pelo vulcão Vesúvio, também são dois exemplos de patrimonialização ancorada na tristeza, na dor, no sofrimento e na morte. Não se pode negar que a inclusão da tristeza e da morte no rol das coisas passíveis de patrimonialização produza, no primeiro momento, certo estranhamento. Absorvido o impacto inicial, pode-se compreender que a experiência da tristeza e da morte, ao longo do tempo, tem sido responsável pela produção de documentos, monumentos, que hoje são considerados patrimônios da humanidade. Essa produção cultural de extraordinária relevância está presente na arquitetura, na escultura, na pintura, no desenho, na gravura, na poesia, na música, no teatro, na dança, na ópera, no circo, no cinema, na televisão, no cotidiano. A Pietà de Michelangelo e as outras tantas pietais espalhadas pelo mundo indicam de um modo muito preciso como o patrimônio e a arte também são feitos de dor, tristeza e morte. Como não se comover? Como não se emocionar diante da imagem da mãe com o filho magro e morto nos braços? Como não compreender que essa não é uma imagem aprisionada no século XV, mas que, ao contrário, se atualiza no cotidiano das favelas e dos bairros populares do Brasil e do mundo. Essa percepção está presente, por exemplo, no poema Comida em Carne Viva, de autoria de João Cabral de Melo Neto. Em certo lugar de Castela, num dos mil museus que ela é, ouvi uma sevilhana, a quem pouco dizia a fé, ante uma crucificação, comovida a dizer a emoção mais nua e crua, corpo a corpo, imediata, ao pé, sem compulsão fingida, sem perceber sequer a névoa que a pintura põe entre o que é e o que é. No que é, no abraço frio, da mulher. Eis a expressão em carne vive, porque viva, mais ativa, nua, sem os rituais ou as cortinas que a linguagem traz, por mais fina. A crucificação para ela não era o pintor no tempo, para ela era como um cinema, narrando um acontecimento, era como a televisão, dando-o a viver no momento. Em boa medida, o poema traduz o deslumbramento do poeta, que houve o deslumbramento de uma mulher sevilhana diante de uma obra de arte, fruto do deslumbramento do artista, diante de um acontecimento extraordinário, que envolve a dor de uma mãe, a dor dos amigos, a tortura e a morte de um homem injustamente condenado. Ainda que as dimensões patrimoniais da tristeza e da morte decorram de experiências plenas de subjetividades, elas só fazem sentido na conexão com a vida social. Por isso, possivelmente, os jovens agentes do patrimônio atraíram a comunidade para o lado dessas duas categorias, como quem indica que
que ela, a comunidade, também é afetada e que é com ela que se divide a experiência vivida. É com ela que se partilha a alegria e a tristeza de viver, de estar vivos. Os jovens continuam. Patrimônio. Todas as coisas ao nosso redor são patrimônio. O que é importante e o que parece não ser importante. Coletivamente, os jovens jovens realizaram uma operação de delimitação do conceito de patrimônio e, por esse caminho, contribuíram para a sua radicalização, para eles a herança paterna, materna, fraterna ou filial. É importante, mas não está restrita ao rol de caráter oficial, privado ou público, municipal, estadual, nacional ou internacional. A noção de patrimônio tem como componente discursivo que lhe dá sentido e dor. Qual não se liberta? A vivência de um museu de percurso explorado pelo território. Um museu pelo qual se pode caminhar ao ar livre, de dia e de noite, contribui para a construção de um conceito de patrimônio que nos envolve por todos os lados, afeta todos os nossos sentidos e cuja construção é afetada pelos valores e princípios que regem a vida social em sua dimensão individual e coletiva. Por isso, os jovens, a gente afirma que todas as coisas ao nosso redor são patrimônio. E para não deixar dúvidas, criam duas categorias. Primeiro, o que é importante, e segundo, o que parece não ser importante. Por essa vereda, compreende-se que a noção de patrimônio implica uma totalidade difusa, fragmentada e submetida a uma dinâmica bastante especial. O que é e o que parece não ser são expressões e diálogos. O que parece não ser, talvez seja. E o que é, talvez não seja ou apenas pareça ser. O patrimônio está no reino do incerto. Sabe-se e não se sabe o que ele é. Há no patrimônio uma dimensão política, que envolve escolha, seleção, eleição, e também há uma direção poética, que envolve criação, relação, comunicação. A noção de que todas as coisas ao nosso redor são patrimônio é bastante instigante, estimulante e polêmica. Se tudo for considerado como patrimônio, como já se sabe, nada será patrimônio. No entanto, a frase citada está seguida de outra, que relativiza, problematiza, destaca a dimensão política do patrimônio ao sugerir que o que é importante e o que parece não ser importante também fazem parte deste conjunto. A palavra importante põe em evidência a disputa, o litígio, o conflito que reina no campo do patrimônio. O importante está associado a um saber dizer e ao afirmar que o que parece não ser importante também é patrimônio, anuncia-se a arbitrariedade desse mesmo saber dizer. Neste sentido, destaca-se a dimensão discursiva do patrimônio. O patrimônio é produzido e constituído a partir de um discurso. Para que haja patrimônio, é necessário que alguém diga: isso é patrimônio. E é igualmente necessário que alguém receba, convalide e reafirme esse discurso. Não se trata de bom gosto, de valor excepcional, de beleza, de técnica, de riqueza. Trata-se de discurso, de disputa e de política no sentido lato. A conversa com a amiga, o dia a dia, as pessoas, a vergonha, tudo isso é patrimônio. Diversas questões podem ser levantadas a partir da análise desse fragmento. Esse foi o mais difícil. Pensar a vergonha como patrimônio foi a coisa mais difícil. Sim, do ponto de vista da reflexão, foi um desafio maior que eu sempre tive que enfrentar, foi como é possível pensar que vergonha como patrimônio. Isso não foi nada, não foi fácil de entender. Diversas questões podem ser levantadas a partir da análise desse fragmento. Entre outras,
destaca-se a seguinte: quando se fala em patrimônio, de que patrimônio se fala? Que discurso patrimonial é acionado quando se fala em patrimônio? Trata-se de uma lista oficial estabelecida ou de uma referência à possibilidade de construção de outros discursos patrimoniais? A sugestão dos jovens aponta o entendimento de que o patrimônio não está restrito aos artefatos, biofatos e mentefatos de caráter extraordinário. O dia a dia, o cotidiano, as pessoas são patrimônios muito especiais. A conversa com uma amiga é um patrimônio. Aqui se explica de modo contundente a dimensão relacional do patrimônio. Só há patrimônio onde há relação. E a conversa é a afirmação da potência da relação. É na relação, no encontro, na vivência e na convivência que o patrimônio se constitui, se enraiza e adquire sentido. De outro modo, é no cotidiano, no dia a dia, que o patrimônio se revela, se afirma e se confirma. O desafio colocado pelos jovens criadores do conceito em análise não é reconhecer a festa como um patrimônio imaterial, não é trabalhar no evento extraordinário, a festa do Divino, o Carnaval, o Círio de Nazaré, a festa da Independência da Bahia, celebrada no dia 2 de julho, mas reconhecer que há uma dimensão patrimonial no cotidiano, da qual não se pode fugir. Esses jovens nos ensinam que o patrimônio é a conversa com a amiga, são as pessoas, que esse patrimônio está no dia a dia e que outras manifestações patrimonial, para fazerem sentido, precisam entrar nessa conversa e ocupar o cotidiano. O desafio mais radical desse entendimento é compreender a vergonha como patrimônio. Ainda que os jovens não sejam explícitos, a vergonha aqui aparece como um sentimento passível de ser transmitido e recebido, e igualmente passível de produzir identificação. A vergonha é um sentimento que se ancora em referenciais internos e externos e pode, por isso mesmo, ser vivenciado de modo individual ou coletivo. Para Ulisses Araújo, do Departamento de Psicologia Educacional da Faculdade de Educação da Unicamp, a vergonha exerce um papel regulador nas relações interpessoais e intrapessoais e pode ser considerada como um dos sentimentos mais relevantes para a nossa experiência com o mundo. Ainda assim, diz ele, historicamente, a psicologia não dedicou maiores esforços na compreensão de sua natureza e de seu papel na vida humana. Os estudos de Araújo, dedicados ao exame da vergonha como regulador moral, podem ser importantes para a compreensão do enquadramento da vergonha na categoria de patrimônio. Em seu livro, Ideia de Prosa, Jorge Agamben examina a ideia da vergonha e sugere que sentir vergonha sem mal-estar em determinadas condições humanas é a única inocência possível, o último sinal de humanidade, realizando uma releitura singular, muito singular de Kafka. Agamben sustenta que o autor de O Processo procura ensinar aos homens o uso do único bem que lhes restou, não a libertar-se da vergonha, mas a libertar a vergonha. E, meu entendimento, esta é a perspectiva presente no conceito dos jovens agentes do patrimônio. Não se trata de fugir ou mesmo de tentar escamotear, afastar-se ou descolar-se da vergonha. Trata-se de assumi-la, portanto, de acionar a sua potência de vida, a sua possibilidade de produzir identidade, coesão e dignidade pessoal e social. É um patrimônio saber que a gente é uma comunidade. Como se pode observar, neste último fragmento, opera-se com que uma identificação entre patrimônio e comunidade, mas ao invés de um determinado bem ou manifestação patrimonial, ser tratado como uma representação e ser identificado como a comunidade. O que ocorre é que a noção de pertencimento à comunidade é tratada como patrimônio. Esse último fragmento reúne e revela um conjunto extraordinário de problemas. Nele encontra-se o ponto neurálgico do conceito analisado. É bom lembrar que
conceito foi coletivamente construído e que o Museu Verde São Bento ancora-se num trabalho comunitário. Se por um lado, como já foi indicado, não o patrimônio sem relação, sem partilha social ou sem condição social partilhada. Por outro, considerar que o saber que a gente é, que é uma comunidade, constitui um patrimônio que sugere a compreensão de que a relação em si mesmo é patrimônio e que, portanto, é a relação que deve ser cada vez mais valorizada e partilhada. Mas isso que a Daniela está fazendo é muito difícil, viu? Ela traz o texto à primeira mão, ela não fez isso daqui, então é muito difícil. Está indo muito bem. Está indo super bem, claro, senão. Esse deslocamento conceitual introduz alguns problemas, a começar pela noção de comunidade. A comunidade, neste caso, parece ser considerada como um grande bem, como uma coisa boa que a todos afeta, e por isso deve ser preservada, transmitida e recebida de modo diacrônico e sincrônico. Este entendimento estaria em sintonia com a análise crítica de Zygmunt Bauman, que indica que nos dias de hoje a comunidade é o outro nome do paraíso perdido. Mas aqui esperamos ansiosamente retornar e assim buscamos febrilmente os caminhos que podem levar-nos até ela. É preciso dizer com clareza que território, patrimônio e comunidade, expressões tão caras a denominada nova museologia, não têm valor em si. Em nome dessa trilogia, crimes contra a humanidade podem ser cometidos. A defesa do território, do patrimônio e da comunidade pode ser um argumento utilizado por ideologias fascistas, nazistas e integralistas. Assim, é indispensável dizer a favor de quem as nossas práticas e as nossas teorias são acionadas. É nesse sentido que faz sentido a afirmação da museologia social ou de uma museologia do afeto comprometida com as classes populares, com os movimentos sociais e com a redução das desigualdades sociais. Em que medida a adesão à comunidade significa restrição à liberdade individual e ampliação da segurança coletiva? Esse é um dos aspectos analisados por Zygmunt Bauman, em seu livro Comunidade, a busca por segurança no mundo atual, que diz: há um preço a pagar pelo privilégio de viver em comunidade. E ele é pequeno e até invisível, só enquanto a comunidade for um sonho, o preceptado em forma de liberdade, também chamada de autonomia, direito à autoafirmação e à identidade. Qualquer que seja a escolha, ganha-se alguma coisa e perde-se outra. Não ter comunidade significa não ter proteção. Alcançar a comunidade, se isto ocorrer, poderá em breve significar perder a liberdade. Desafiando a construção teórica de Bauman, os jovens agentes do patrimônio talvez estejam afirmando a hipótese de outro modelo de comunidade, de uma comunidade que esteja aberta para outras comunidades, de uma comunidade que, de tanto viver e sofrer com a violência, lide com a segurança e com a liberdade de outro modo. É preciso manter acesa a lembrança de que o Museu Vivo de São Bento nasceu da luta de um conjunto de professores e que, portanto, tem em sua gênese a dimensão educacional como elemento decisivo. A articulação do museu com a comunidade está expressa, por exemplo, nas palavras de Marlúcia Santos: o museu está preocupado com o homem de hoje e não só com os sambaquianos. Conseguimos, por exemplo, aprovar duas creches para o bairro. Uma delas receberá o nome de Museu Vivo de São Bento. O depoimento de Marlúcia indica que a comunidade não está no passado nem no futuro, mas na luta e na conquista que se faz aqui e agora. Nesse sentido, a comunidade talvez pudesse ser entendida não como um paraíso, mas como uma trincheira, não como um posto de repouso, mas como um posto de fuga, não como um lar, mas como uma máquina de guerra, não como um lugar no futuro, mas como um lugar estratégico de luta e resistência no presente. Considerações finais. Se há alguma coisa que merece destaque e atenção
texto é apenas o fato de ele ter enfrentado com respeito um conceito sobre patrimônio produzido por adolescentes, moradores do município de Duque de Caxias e participantes do programa Jovens Agentes do Patrimônio, promovido e coordenado pelo Museu Vivo de São Paulo. No mais, foi referido o conceito que enviou as reflexões aqui desenvolvidas. Os jovens em questão operaram com um entendimento dilatado de patrimônio e contribuíram para a sua dessacralização. Para eles, como foi indicado, a noção de patrimônio não está restrita a um rol de caráter oficial, privado ou público, municipal ou estadual, nacional ou internacional. Seguindo o percurso indicado, foi possível refletir sobre a expansão do conceito de patrimônio, sobre a patrimonialização como um campo de disputa pela ocupação do passado, do presente e do futuro, e sobre a necessidade de se pensar novos caminhos e novas possibilidades para o patrimônio. Convém, por fim, esclarecer que conheci pessoalmente alguns jovens que participaram desse processo, entre eles a Jaqueline, que achou dois enterrados. Não foi difícil resistir à tentação de entrevistá-los. A decisão de não entrevistá-los baseou-se na compreensão de que o conceito criado foi resultado de uma experiência coletiva única e irreprodutível. Além disso, a semelhança de uma obra de ciência ou de uma obra de arte, o conceito estava lançado no mundo e tinha vida própria, e eu, por outra vez, deveria ter todo o direito de examiná-lo ao meu modo. Foi o que fiz. Eu queria só também ter essa experiência. Já que o conceito é coletivo, a leitura tinha que ser coletiva.